Muito bem, povo de Deus, dando continuidade ao nosso bloco formativo Parábolas da Misericórdia, vamos hoje adentrar uma outra parábola. Quero convidar você a nós agora mergulharmos na misericórdia de Deus através da parábola que se encontra no Evangelho de São Lucas, capítulo 15, versículos de 11 a 32, a parábola do Pai Misericordioso, que você conhece como a parábola do Filho Pródigo. Muito bem, é sobre ela que nós vamos, a partir de hoje, nos reclinar. E a parábola do Pai Misericordioso, eu vou chamar assim, tá bom? Mas você sabe que a parábola do Filho Pródigo é uma parábola que vem na sequência do Evangelho de São Lucas, capítulo 15, que é a terceira das parábolas de misericórdia, que vem depois da parábola da ovelha perdida e a parábola da moeda encontrada. E aqui nós vamos encontrar o homem em si mesmo nesta parábola. Porque na parábola da ovelha perdida, o que é buscado e encontrado é a ovelha, o animal. Na segunda parábola, é a moeda que é buscada e encontrada. E aqui, nós vamos nos encontrar com o ser humano. É o filho que, perdido, é encontrado. Então, aqui nós vamos adentrar a parábola do Pai Misericordioso, consciente desta enorme diferença. E podemos dizer que aqui Jesus vai construir uma história que poderíamos dizer que é uma obra-prima de Jesus. Parábola do Pai Misericordioso ou do Filho Pródigo é uma obra-prima do Senhor. E vamos nos colocar diante desta parábola e vamos chamá-la o Pai Misericordioso. Por quê? Porque, na verdade, é a excelência da misericórdia de Deus que Jesus quer mostrar nesta parábola. Uma parábola cheia de elementos, onde nós vamos encontrar a partida do filho mais novo, a dissipação libertina de todos os bens, a herança que ele pede ao pai, a queda humilhante, ele vai gastar tudo e vai entrar numa degradação de vida, a ponto de não ter nem para comer a comida dos porcos. Aí ele vai passar por privações, e passando por privações, caindo na miséria da vida, ele vai sentir saudades da casa paterna. E aí vai dar o seu retorno à casa do pai, que sempre é um retorno à vida nova. E retornando à casa do pai, ele vai receber sem recriminação o acolhimento do pai, o abraço do pai, o beijo do pai. E por causa do seu retorno, o pai vai dar uma grande festa. Então são esses aqui os elementos que nós vamos encontrar na parábola do Pai Misericórdia. Outros textos do Antigo Testamento vão nos revelar essa mesma compaixão entranhada de Deus que nós encontramos nessa parábola. Depois você pode conferir o capítulo 11 do livro do profeta Oséias e o capítulo 31, versículos 18 a 20, do profeta Jeremias. Estamos preparados para mergulharmos na parábola do Pai Misericordioso, para mais uma vez, através da palavra de Deus, recebermos a revelação de Deus, que agora se apresenta como um Pai misericordioso, que sempre quer alcançar todo homem, não simplesmente o homem como homem, mas o homem como seu filho, como alguém muito caro. Convido você agora a me ouvir, ou então me acompanhar em casa, se você tiver com a sua Bíblia nas mãos, Lucas capítulo 15, versículos de 11 a 32, eu irei ler agora a parábola do Pai Misericordioso. Jesus disse também:
Um homem tinha dois filhos. O mais novo disse ao pai: Pai, me dê a parte da herança que cabe a mim. Então o pai dividiu os bens entre eles. Poucos dias depois, o filho mais novo juntou tudo e partiu para uma região distante. E ali esbanjou seus bens numa vida desregrada. Quando já tinha gasto tudo, houve uma grande fome naquela região, e ele começou a passar necessidade. Foi então até um dos habitantes daquela região que o mandou para seus campos, a fim de cuidar dos porcos. Ele queria matar a fome com a comida dos porcos, mas ninguém lhe dava nada. Então, caindo em si, ele disse: Quantos empregados de meu pai têm comida de sobra, e eu aqui, morrendo de fome. Vou me levantar, irei até meu pai e lhe direi: Pai, pequei contra o céu e contra o Senhor. Já não mereço ser chamado seu filho. Trate-me como um dos seus empregados. Então se levantou e foi ter com seu pai. Ele ainda estava longe quando seu pai o viu. Encheu-se de compaixão e, correndo, lançou-se ao pescoço dele e o beijou com ternura. O filho então lhe disse: Pai, pequei contra o céu e contra o Senhor. Já não mereço ser chamado seu filho. Mas o pai disse a seus servos: Tragam rápido a melhor túnica e vistam nele. Ponham um anel no dedo dele e as sandálias nos pés. Peguem o bezerro gordo e o matem. Vamos comer e festejar, porque este meu filho estava morto e voltou a viver. Estava perdido e foi encontrado. E começaram a festejar. Seu filho mais velho estava no campo. Quando voltava, já perto de casa, ouviu músicas e danças. Chamou um dos servos e lhe perguntou o que era aquilo. Ele lhe disse: Seu irmão chegou, e seu pai matou o bezerro gordo, porque o recuperou com saúde. Então ele ficou cheio de raiva e não queria entrar. Seu pai saiu e insistia com ele. Mas ele respondeu ao pai: Eu sirvo o Senhor há tantos anos e nunca desobedeci a nenhuma ordem sua. E o Senhor nunca me deu um cabrito para eu festejar com meus amigos. Agora, porém, que vê esse seu filho, que devorou os bens do Senhor com prostitutas, o Senhor matou para ele o bezerro gordo. O pai lhe respondeu: Filho, você está sempre comigo, e tudo que é meu é seu também. Mas era preciso festejar e se alegrar, porque esse seu irmão estava morto e voltou a viver. Estava perdido e foi encontrado. Então, eis aqui, meus queridos amigos, a leitura da parábola do Pai Misericordioso. Muito rica em detalhes. Exatamente por ser palavra de Deus, não pode simplesmente ter uma reflexão teórica, mas deve ser rezada, para deixarmos que Deus nos revele o seu amor misericordioso e nos revele também a verdade da nossa condição de filho. Muitas vezes nós vamos rezar com essa palavra, estamos no lugar do filho mais novo, estamos no lugar do filho mais velho e somos motivados a também termos a postura e a imagem do Pai misericordioso. Mas vamos mergulhar aqui na nossa parábola e vamos desenrolar, né, os fios, a diversidade de fios que compõe esta belíssima parábola. E eu gostaria de começar pelo tema da retribuição. Um tema que Jesus enfatiza aqui
no ensinamento com essa parábola, aonde é um direito humano, um dos direitos humanos mais naturais, a retribuição. E na parábola nos mostra que esse homem tinha dois filhos. O mais novo pede a sua parte. E o pai divide o patrimônio para dar ao filho aquilo que lhe era de direito. É importante sabermos que naquela época, a lei judaica, depois você pode dar uma olhadinha no livro do Deuteronômio, capítulo 21, versículo 17, a lei judaica previa que o primogênito, o mais velho, recebesse 2/3 da herança, enquanto o mais novo só tinha direito a 1/3 dela. E é esse 1/3 que o pai, sem problemas, sem argumentar, vai entregar ao filho mais novo, a parte que lhe pertencia, aquilo que lhe era de direito. E o que é que o filho mais novo faz? Ele vai gastar a sua parte vivendo num país longínquo, vivendo uma vida desregrada, enquanto a outra parte do patrimônio ou da herança vai ficar em segurança, sendo administrada pelo filho mais velho. Então aqui nós podemos ver que existe uma justiça. O pai, ele foi justo no seu modo de pensar e do seu agir, sabendo que, por lei, era devido que, se o filho mais novo voltasse para casa, ele não poderia reclamar de mais nada. Ele não deveria e não poderia exigir nem nada do pai, nem nada do irmão mais velho. Por isso que o filho mais novo, ele quando pensa em voltar, ele pensa em voltar e pedir ao pai que deixe ele trabalhar como um dos seus empregados. Porque ele sabia que por lei, ele não tinha mais direito a nada. Ele gastou todo o seu 1/3 da herança em uma vida pregressa, com prazeres. E ele não tinha nada que exigir. Ele não podia voltar e dizer assim: olha, eu sou teu filho, teu outro filho tem 2/3 da herança, né? Diga que ele me deu uma parte, porque afinal de contas eu sou irmão. Não. Ele sabia, o pai sabia, o irmão mais velho sabia, se o filho mais novo voltasse para casa, ele não poderia reclamar mais nada. O que poderia acontecer para com esse filho mais novo era, no máximo, ele ser perdoado por uma culpa tão grave que ele perde a sua parte na herança e sai da casa paterna. Ou seja, ele toma a decisão de não mais viver na casa do pai. A parábola não nos mostra por que o filho toma essa decisão, mas ele o faz. Então, no máximo, esta culpa do filho seria perdoada, mas não seria esquecida. E se o pai viesse a esquecer aquele triste acontecimento, o irmão mais velho deveria sempre estar pronto a lembrá-lo, tanto ao pai como ao irmão mais, novo. Então isso aqui é o que nós chamamos de lei da retribuição. Era algo que deveria ser respeitado. Por exemplo, é a mesma coisa a lei da retribuição quando a gente diz assim: a recompensa por alguém que faz o bem é o bem, e a recompensa por alguém que faz o mal é o mal. Então aquele filho mais novo, ao voltar para casa, aos olhos da lei, era a lei da retribuição. Ele não pediu a parte do dinheiro dele? Não foi dado a parte da herança que lhe cabia? Agora, se ele administrou de forma errada, com prazeres,
de forma maléfica, então agora que ele fique com o mal cometido, com o mal escolhido. Mas o que é que nós vamos ver nesta parábola? A parábola, ela transgride esta lei da retribuição, esta distribuição patrimonial, revelando o excessivo amor do Pai. Porque veja bem, olha o que é que diz aqui a parábola. Vamos encontrar novamente aqui na Bíblia. Deixa eu ver aqui, peraí. O filho mais novo diz: Pai, me dê a parte da herança que cabe a mim. Um terço. Então o pai dividiu os bens entre eles. A parábola dá a entender que houve uma divisão metade-metade. E talvez não um terço ao mais novo e dois terços ao mais velho. Então, a parábola, ela já transgride do princípio ao fim essa lei da retribuição, essa distribuição patrimonial. E o que é que quer mostrar com essa transgressão da lei? O excessivo amor do pai. O amor excessivo do pai pelo seu filho faz com que ele transgrida a própria lei. É a única coisa que pode justificar a transgressão da lei, no caso aqui, a lei de Deus, a lei da igreja, é a caridade. E se a lei de Deus, os mandamentos de Deus, os mandamentos da igreja, eles são transgredidos pela caridade, não é transgressão, é perfeição. Porque a caridade é o que aperfeiçoa o homem, é o que torna esse homem cada vez mais imagem e semelhança de Deus. Então o pai aqui da parábola, ele transgride a lei da distribuição patrimonial, revelando assim o seu excessivo amor de pai. Inconcebível é também como o pai se comporta com o filho mais velho. Poderíamos dizer assim, né? O pai não está à sua espera quando volta do campo, onde ele ali está trabalhando para o sustento da família. O pai não pergunta ao filho mais velho como agir com o irmão mais novo. Então parece também existir uma transgressão, quando na verdade é o excessivo amor do pai, a excessiva caridade do pai, a excessiva misericórdia do pai. A parábola que quer revelar o rosto humano de Deus, e revela através do excesso, e não por defeito. Não por defeito. Ao contrário do pai, que transgride a lei da distribuição da herança entre seus filhos, os dois irmãos não conseguem ir além da lógica do dar e receber. O filho mais velho recebe a parte da herança que lhe pertence, gasta com prostitutas e depois simplesmente decide regressar à casa quando se vê no extremo das suas forças, na miséria. Ou seja, o que faz o filho mais novo retornar para casa não é estar arrependido. É porque ele não consegue encontrar nenhuma saída para a sua condição de miséria. Por isso que o máximo que ele pode imaginar é ser tratado como um dos trabalhadores da casa do seu pai. O que obriga o filho mais novo a retornar para casa não é o arrependimento por ter ofendido o pai, não é a consciência da sua culpa grave, é a fome. A fome é que faz com que ele voltasse para casa. Se ele não tivesse passando fome, ele não voltaria para casa do pai. Mas também
encontramos aqui nessa temática do dar e receber, na lei da retribuição, o filho mais velho servia o pai há muitos anos. Foi um filho que nunca transgrediu uma só ordem do pai, uma lei que pudesse ser ofensiva ao seu pai. Sempre esperava que o pai pelo menos lhe desse um cabritinho para fazer uma festa com seus amigos no final de semana. Essa era a espera da lei da retribuição que o filho mais velho esperava do pai. Mas quando ele vê o pai tendo compaixão do filho mais novo, o que é que ele faz? Ele acusa o pai de ter transgredido o princípio da retribuição. Ele vai dizer: esse filho seu, esse seu filho, nem diz meu irmão, esse seu filho que gastou todos os seus bens com prostitutas, você que nunca me deu um cabrito, uma ovelha. Ou seja, ele não faz uma reta leitura de também ser ele filho do pai e ser irmão daquele que estava perdido. Tanto é que ele não diz esse meu irmão, ele disse esse seu filho. Então o filho mais novo, ele encurrala o pai na lei da retribuição e fica impedido de reconhecer sobre si a verdadeira paternidade do pai, e fica impedido de reconhecer a fraternidade para com o outro, que é seu irmão. Um outro dado interessante que eu quero refletir com você agora é um dado simples, mas que tem muito a nos dizer. É a saída do pai de casa. Por duas vezes o pai ele sai de casa. Por duas vezes é o pai que toma a iniciativa de ir ao encontro. E quanto isso tem a nos dizer? Porque o nosso Deus, o Deus que é nosso Pai, o Deus que em Jesus Cristo é o nosso Senhor, o Deus que no Espírito Santo, que é o Espírito Santo, que é o santificador das nossas almas, é o Deus Trindade que sempre sai ao encontro do homem. É Deus que vem em resposta à condição de pecado que o homem estava com a salvação em Jesus. É Deus que vem ao encontro do homem para criar esse homem. Eu e você que não existiríamos se não fosse por esta saída de Deus de si mesmo. E aqui, na parábola do Pai Misericordioso, nós encontramos o pai que abandona a sua posição. Porque nós poderíamos pensar assim: o correto era o pai, ao ver o filho se aproximar lá de longe, ficasse ali na sua cadeira, no seu trono, esperando que o filho se aproximasse, rastejando, viesse aos seus pés, pedisse clemência e ainda ouvisse boas do pai. Como se o pai dissesse: ah, aprendeu? Tomou vergonha na cara? E eu, ao ouvir o filho dizer: é, pai, realmente, né? Eu não mereço ser chamado seu filho. Me trate como dos seus empregados. E o pai deveria dizer: pois você vai a trabalhar mesmo. Você agora vai ter que ganhar com o suor do rosto. E a partir de hoje, vou lhe tratar como um empregado. Mas não é isso que nós vemos. Nós vemos o pai que abandona a sua posição. Ele vai ao encontro. Ele corre. Ele quer alcançar o filho. Aquele filho de quem ele perdeu o rastro. Ele não sabia onde vivia aquele filho, porque a parábola diz: foi para um país longínquo, foi para um local distante. Olha, gente, que coisa interessante, né? O que isso tem também a nos dizer? O filho da parábola, ele foi para um país longínquo, longe da casa do pai. E nós vamos ver mais à frente, né, que deve ter sido longe mesmo, porque ele vai trabalhar com os porcos, e os porcos eram um animal impuro para o judeu.
Então, não se criava porcos. O povo judeu não se criava porcos. Então ele deve ter ido realmente para um local muito distante, longe. Mas eis que o pai, que é o grande protagonista desta parábola, ele, ao ver o filho, ele vai ao encontro do filho. Ele sai de casa, ele corre. Ele não está nem pensando assim, ah, eu vou me humilhar, ele é que deveria vir a mim. Não, ele vai ao encontro. Ele nem se limita a ouvir direito o pedido do filho mais novo. Nem pede explicação. Meu filho, por que é que você quis sair de casa? Me explique. Você estava em conflito com seu irmão? Você estava brigado com ele? Você estava insatisfeito comigo? Eu lhe fiz alguma coisa? O pai não pede explicações. Nem porque o filho quis tomar uma autonomia de vida. Ao pai não interessa as motivações pelas quais o filho saiu de casa. O rápido afastamento do filho da casa paterna. Ao pai interessa é que aquele que estava perdido foi reencontrado. E que grande alegria no coração desse pai. Eu imagino que a festa que o pai deu era uma imagem da alegria que estava no seu coração. E aqui a parábola é cheia de imagens ricas. Que imaginemos, o pai está ali na varanda da casa, como talvez estivesse todas as tardes, trazendo no seu coração aquele desejo de tomara que meu filho volte. E talvez o pai já trouxesse no coração até mesmo esse movimento aqui, tomara que até mesmo ele se arrependa, que até mesmo ele caia aí nas suas quedas, ele tome consciência do valor de estar aqui na minha casa e volte. O pai que sai correndo ao encontro do filho, que sai de casa ao encontro do filho mais novo, já trazia no seu coração o perdão para com esse filho. Porque veja bem, ele vê o filho chegar ao longe, como se toda tarde ele estendesse o olhar lá para o horizonte, como que já esperasse por aquele que foi embora. Ele vê o filho ao longe, sente compaixão, corre, vai ao encontro, agarra-lhe o pescoço e beija. E durante alguns instantes o filho, tentando se comunicar, tentando argumentar, o seu argumento racional, e é interrompido pela alegria do pai, pela compaixão do pai, que nem deve ter escutado direito o filho dizendo, não, eu quero ser tratado como seu empregado, pai, eu pequei contra ti, traga um anel, traga uma sandália, vistam ele novamente, ele é meu filho, mata bode, boi, búfalo, sei lá, tudo de bom que tem, bota na mesa, chama os músicos, pinta a casa. Meu filho que estava perdido, ele voltou. Avisa os vizinhos, chama todos os arredores. Meu filho que estava perdido voltou. Busca a melhor túnica. Então aqui nós vemos diversas ações que o pai realiza em favor do filho mais novo. Mas a mais decisiva, dentre todas as ações, aquela ação que determina todas as outras ações do pai é a compaixão. A parábola primeiro diz, ele encheu-se de compaixão. E porque ele se encheu de compaixão por este filho, aí ele devolve anel, bota a sandália no pé, manda pegar a melhor túnica, mata os bezerros, chama os vizinhos, porque ele se encheu de compaixão. Diferente do filho mais velho, que vai se encher de raiva. Essa compaixão do pai que é
esse amor de entranhas, que se enche de compaixão, como se encheu de compaixão o bom samaritano por aquele homem que estava lá no chão, que também é uma parábola. A compaixão do samaritano por aquele moribundo é o mesmo do pai pelo filho perdido. Meus irmãos, estamos chegando ao final do programa, veja bem. Sem compaixão, seria impossível o pai correr ao encontro do filho que tinha errado, que tinha pecado, que tinha ofendido, que preferiu a vida pregressa, a vida do pecado, do que a casa do pai. Sem compaixão, o pai não correria ao encontro do filho. Sem compaixão, ele não se lançaria ao pescoço do filho. Sem compaixão, ele não reintegraria o filho à dignidade de ser filho. Assim também nós, sem compaixão, não faremos como o pai da parábola do pai misericordioso. Porque também nós temos ao nosso alcance esses filhos pródigos, esses irmãos pródigos, esses amigos pródigos, esses vizinhos pródigos, esse homem pródigo, que merece, na verdade, é a lei da retribuição, como os judeus viviam. Olho por olho, dente por dente. Fez o mal, colha o mal. Fez o bem, colha o bem. Não. Jesus vem, muda. Vem para aperfeiçoar. São João Paulo II, na encíclica Dives in Misericordia, no quarto capítulo, ele vai dedicar exatamente essa parábola. E olha o que é que ele diz. A fidelidade do pai a si próprio está inteiramente centralizada na vida do filho perdido. A fidelidade do pai a si próprio está inteiramente centralizada na vida do filho perdido. É que seria como que tudo aquilo que o pai é e tem é por causa do filho perdido. Da mesma forma, Deus, nós sabemos que Deus é amor. O que é que Deus é? Deus é amor. O que é que Deus tem a nos dar? Amor, ou seja, a si mesmo. A fidelidade de Deus a si mesmo, podemos aplicar aqui a Deus, a fidelidade de Deus a si mesmo é estar inteiramente aberto, centralizado, disponível a encontrar os seus filhos perdidos. Quem são esses filhos perdidos? Eu, você. Não é somente que é o que está distante, não. Às vezes nós somos mais perdidos, nós que estamos nos umbrais da casa do Pai. Às vezes estamos mais perdidos do que aqueles que estão nos países longínquos. Porque nós estamos nos umbrais da casa do Pai e muitas vezes não sabemos viver na dignidade de sermos filhos de um Pai tão misericordioso. E não sabemos muitas vezes dar testemunho deste Pai misericordioso. Qual é o centro desta parábola, como de todas as outras que nós estamos vendo? A misericórdia do Pai. Não simplesmente uma bondade humana. A misericórdia nas entranhas. Por que é que eu digo isso? Porque veja bem, a bondade é boa, gente. A bondade é uma qualidade do caráter do homem. A misericórdia é expressão e imagem de Deus, que vai além de toda a lei. Que às vezes nós, e precisamos da lei. Atenção, viu? Não estou dizendo que vamos desprezar ou menosprezar a lei. Mas aqui a parábola quer mostrar que a caridade, ela aperfeiçoa a lei. A caridade, ela reinterpreta a lei. E se necessário for, a caridade sobrepõe-se à lei. É a única coisa que pode sobrepor-se à lei, é o amor, é a caridade. Ah, Evandro, então de nada adianta a lei. Adianta sim. A lei existe para nos educar no amor.
amor a Deus, amor ao próximo. É só você ver os 10 mandamentos. Os 10 mandamentos, segundo nos ensina o catecismo, é um amor a Deus e amor ao próximo. A lei existe para graduar o nosso coração no exercício da caridade e do amor. Então que possamos, nós vamos terminar por aqui o programa de hoje, mas vamos retomar para falar sobre também o relacionamento do pai com o filho mais velho, o filho mais velho para com seu irmão que retornou de casa, né? Esse filho, esse irmão que, como diz o pai, o meu filho que estava morto e voltou a viver. Às vezes nos parece que o filho mais velho tem vontade de matar o irmão, né? Quanto o filho mais, o pai dá a festa, porque aquele que estava perdido, morto, voltou a viver e se encontrou, o filho mais velho traz no coração, nos parece, o desejo de cavar a sepultura do irmão e verdadeiramente enterrá-lo vivo. Que Deus nos livre de ter sentimentos que possam evocar a morte e o desprezo pelo próximo. Deus nos abençoe.